ou bicicleta vai pulando quem quiser. Por que será que todo mundo gosta? Por que será que todo mundo quer? Pular que nem pipoca, cavalinho ou patinete, vai pulando quem quiser. Tem que ser de uma menina. 166. Alguém? É um presente bonito, é um boneco, a coisa mais linda do mundo.